knows my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, 'cause you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see. Yeah, you are the reason. Oh, ooh, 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 Eu acho que muito bem. Sério. Os melhores convites até agora. Obrigado. Barulho para o Francisco! É tão mais fácil quando temos aqui alguém à nossa frente que faz aquilo que tu acabaste de fazer. Porque nós todos sentimos música e tu cantaste para cada um de nós e olhaste-nos nos olhos e cantaste bem e cantaste afinado e cantaste com confiança e tens um timbre muito bonito. Eu acho que foi spot on tudo. Bem, acho. Muito bem. Obrigado. Sim, Manel, quer falar antes de mim? Quer. Epá, isto está tudo aqui a chorar, não sei porque isto correu-te bem. Se tivesse corrido mal, é que tu podias estar aí lavado em lágrimas, mas não correu-te bem, homem. Há uma coisa que tu tens de perceber. Este concurso tem características muito especiais. Seres um grande cantor, não faz de ti um excelente elemento para uma banda de pop music. E, portanto, o seres um excelente cantor é mais do que suficiente para passares à fase seguinte, como deves calcular. Certo. Se é o suficiente, só isso, para continuar, veremos as tuas prestações. Mas, de qualquer maneira, muitos parabéns. Bem, haja. Francisco, eu vou ser rápida e sucinta naquilo que te vou dizer. Acho que és um miúdo com uma luz incrível. Acho que vieste aqui não só cantar, mas ensinar algumas coisas importantes ao público, às pessoas que te veem ali, lá em casa. Ética de trabalho, generosidade, boa educação, coração no sítio. São coisas que eu gosto sempre de ver. Quando abres a boca e cantas assim, bem, Aja, é cereja no topo do bolo. Obrigada, senhora. Muitos parabéns. Muito obrigado. Olha, dizemos ao mesmo tempo ou não? Podemos. Um, dois, três. Sim! Obrigado.